O meu irmão sabia que o papo tem uma boa parte. Tinha que saber, era obrigatório. Já era. E ele sabe todas as posições de português. Se era uma música. E ele. Não, ele sabe isso tudo. Sim, então eu não procurei. Acho que. Já falei com ele. Ele disse que pode ir. É que eu para um lado qualquer sem dizer aos professores, quer dizer, já somos 60 e tal, isto não é. Eu já disse ao Rafael e aos outros, que eu não sei que são do A3, é o A3, o outro turma que está aí. Não, O4. Então, é o A3 e o A4, mas quem foi com o Rafael foi o A4. Foi aquele rapaz que está ali de letras, mas eu já falei com ele e ele. Desculpa. Já te sei quais são as tuas perspectivas para o teatro? Bem, vamos, temos aqui a peça de Almeida Garrett, mas não estou confiante. Acho que não é essa de Queiroz. Hã? Não é essa de Queiroz. É essa de Queiroz. É, que é chuva, é essa de Queiroz. Confundi apenas com o Frei Luís de Sousa, mas acho que... Porque mais o Frei Luís de Sousa tem tudo a ver, porque temos o tamanho.
Exatamente. Mas acho que o teatro vai ficar aquém das expectativas. Mas aguardaremos para ver. E não tenho mais nada a dizer. Por isso, ok, pode... Então, obrigado pela sua opinião. Não faço a mínima. E não sei. E não quero. Não, quero saber até que é. Estás com um riso um bocadinho estúpido. Estou nada. Olha para mim, olha para mim. Acho que não ficaste na máquina. Só fiquei para sair ficar. Acho que estou na máquina. Ai, tu nem queres. Eu não tenho. Olha, está a ser isso. Isso é o quê? Eu estou a brincar. Então, isto é que era? Isto é que era? Dá mais. O teu avô não se prende com questões de caminhos. Tu, no fundo, estás a dizer, lá muito no fundo, és um diletante. Vem dizer, que anatomia tiraste fixado. Não, é. Já dei a primeira consulta. Começa a ser conhecido como médico. Ah, mas vais conhecido como elegante, para ser de Lisboa, com os seus cavalos de cabelo. Já ganhei a primeira libra com o meu avô. Olha uma libra! Os mais são uma família muito rica, não é? Não vou querer que sou para ser um dos mais cobiçados herdeiros que frequentam o meio elegante da capital, que sabe destacar, não é verdade. É verdade. Um avô tomou conta de mim desde o meu pai se suicidou. Primeiro, eu tinha trocado por um italiano. Levantei a minha irmã, que depois soubemos que morreu.